Chegamos de novo na época em que todos os times estão cheios de esperança, querendo escrever uma história de sucesso. Este é o momento em que os jogadores estão mais animados para entrar em campo. Todo mundo quer começar com o pé direito. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Opa, o jogo começou. Os caras estão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. João Félix. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? João Félix admite que não foi bem no lance. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. A metida de bola. Essa criação de espaço de atacar a brecha. A batida! Gol! É dele! O time está na frente no placar agora. Ô, Milton, eu tava me ajeitando aqui na cadeira, penteando o que sobra de cabelo, e o cara já fez 1-0. Pô, esse é o cara, mas é pra fazer gol agora e pra fazer gol até o final. Vai ser um jogo muito bom, Milton. Outra lição de contragolpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. O Barcelona marca primeiro, vantagem crucial. Agora é administrar o placar e o grito da torcida adversária. Passe preciso. Gundogan. O chute. Enfiada procurando alguém na corrida. Courtois. Ficou com ela. Lewandowski. Será que passa? Olha a batida! Gol! Ele não perde a oportunidade! Ele estufa a rede! Opa! Que beleza! Um gol atrás do outro! Erraram o passe no meio campo e abriram espaço para um contragolpe rápido, letal. Dessa vez o adversário fez tudo certo e marcou o seu gol. Estamos agora com 2-0 no placar. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Gundogan. Ele viu uma boa opção na frente. Conseguiu passar. Saiu a bola. Mandou uma bola e mandou a bomba. Bela defesa do goleiro. No susto, hein? Lewandowski. Pensou que esse lance ia acabar no fundo da rede, mas pensou errado. O juiz enfiou a mão no bolso e tirou o cartão amarelo. E o time vai cobrar o primeiro escanteio da partida. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Geralmente é isso que acontece. Mandou a bola direto para o ataque. Melhor que isso, impossível. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Chegou junto, desarmou o adversário. Tentou o passe. A metida de bola pra frente. João Félix. Lá vem a... Lá vai ele, de cabeça! Lucas Vázquez. Como diriam os franceses, quel bateau. Que beleza. Gavi. Bela leitura de jogo. Sim, boa antecipação. Ocelu.
Ele continua progredindo apesar da marcação. A saída tem que ser rápida, né? Linda jogada. João Cancelo centra. O passe não foi bom. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Gavi! Gavi! Que beleza! Que pancada! O goleiro levou um susto. O juiz mostra o cartão amarelo para ele. Lucas Vázquez. Gundogan. Mandou a bola ali pela esquerda. Interceptou bem. A metida de bola pela direita. Tentou a jogada, mas ele mesmo já reconhece que não foi boa. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. É, não quis saber de brincar. E acabou perdendo a bola. João Cancelo. Boa jogada! Reposição de bola na lateral. Araújo. O Condé. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Cross. Ocelu. Vini Júnior. Ninguém consegue parar. Bola para Bellingham. Deu ali um toque providencial na bola. Carvajal mostrando que sabe chegar bem ao ataque. Bola com açúcar e com a... Lewandowski vai fazer o gol. Fim do primeiro tempo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 2-0 no final do primeiro tempo. E os 45 minutos finais podem vir aí com muita novidade. Vai começar outra vez. Araújo. A troca de passes é bem rápida. A metida de bola. Ele se livrou da marcação, está livre. A intenção foi boa, mas frustrou todo mundo, né? Não deu em nada. Passou driblando pela marcação. Bom corte, hein? Estava muito ligado no lance. Excelente posicionamento. João Cancelo. Recebe ali o Koundé. O Pedri. Gavi. Pedri. O Camavinga se antecipa. São dois gols de vantagem, mas ainda estamos no começo do segundo tempo. Vem o passe. Lewandowski. Boa defesa do goleiro. Belo posicionamento do goleiro. É o segundo escanteio do jogo. O adversário ainda não conseguiu nenhum. O chute! Acertou na trave! Raspou a trave esquerda, mas foi para fora.
Quase, hein? Errou por centímetros, milímetros, sei lá. Rafinha cruza. Metida de bola ali pro companheiro. Bela leitura de jogo. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Chutou pro gol. Defesaça do goleiro. O Pedri foi até bem na jogada. Mas do outro lado tinha alguém que foi melhor. Acontece. Conseguiram roubar a bola. A assistência deste partido asciende a 71.550 espectadores. Se vai levar a cabo cambio. Vamos ter a primeira mudança por aqui. O trabalho dele vai ser trazer mais qualidade e criatividade para o meio de campo. Bellingham passou por trás da defesa e recebeu a bola. Lucas Vázquez cruza. Recebeu em boa posição. Ele claramente não quis arriscar. Melhor que isso, impossível. Excelente posicionamento. Boa visão de jogo, passe bom. O Koundé engatou ali a quinta marcha. Olha que cruza. Chegou nela. Fez o lançamento para frente. Tomou a bola na hora certa. Tem muito espaço. Olha que bonito o peixinho dele. Que não acaba mais. Que goleada! É, meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo tá resolvido. Ele teve que voar baixo para fazer o gol de peixinho. Sim, um lindo gol de peixinho. Ele se posicionou bem, pegou em cheio na bola. Foi quase um chute de cabeça. Já foi chegando e botando a bola para dentro. Acabou de entrar em campo e já marcou um gol. Isso é que é ser decisivo. Gol del Barcelona. Marcou. En el minuto 71, el dorsal 5. Se va a realizar un cambio de jugadores. O Madrid vai fazer ali a primeira mexida no time, hein? Agora que o jogo parou. Ele vai trazer uma energia diferente, um outro astral para o ataque. As corridas dele são muito perigosas. Com 3 a 0 no placar. Olha a bomba! Golaço! Gol! Vantagem só aumenta, sem dó nem piedade. Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Pensou rápido, driblou rápido e fez um belo gol rápido como um raio. Tem mais é que comemorar por muito tempo agora, que não é toda hora que o raio cai no mesmo lugar. Que exibição de gala, que fase! Eles estão detonando. A vaca já foi pro brejo aqui, Milton. Aliás, será que ainda cabem mais vacas nesse brejo? Você sabe? Mandou um chute! Gol! E o time mexe no placar! E ele consegue o 20º gol! Rolo compressor, avalanche, divisão panzer, pode dar o nome que você quiser, Milton, para equipes vencedoras assim. Difícil os perdedores engolirem um resultado desse. Marcou o segundo gol dele hoje. É um massacre em campo. Não tem um minuto para respirar. Parece que o foco é sempre o próximo gol. É um time muito legal de assistir. Lewandowski vai fazer o gol. Gol! É simplesmente um craque no melhor momento. Botou o jogo no bolso. Tem chance na vida que você não pode perder. E hoje é o dia para fazer mais uma goleada histórica.